Love this. Dove. Aqui, ó. Só, só. Ah, tem um que era 22, acho que não tem. Desculpa, meu dedo. Não, não foi o físico, fiz questão de cor. Thank you.
valor da lá, né? Você é louco, 126 é menor. Você é louco, mano. Ele virou, não pode ir, não? Tá bom. Olá, meninas, tudo bem? Quero provar uma moranguinha, uma espécie de bulão. Obrigada. Hoje é só bom. O visual bonito. Ah, ótimo, fica à vontade. Obrigada. Tchau, menino, para. Deixa eu perguntar pra você provar. Você quer tirar foto só? Quer que faz o mix? Faz o mix então. Não. Um pouquinho de cara, é? Fica bonitinha a bandeja. Não é? Fica linda mesmo. Ó, vou pegar esse aqui, ó. Fazer um mix nesse aqui, ó. R$14,90.
Peraí, nessa aí não tá legal não, mano. Peraí, vou pegar o meu geladinho. And where do I finish? Onde você acha que é um close legal pra terminar? Aqui não. Aquela coisa em fora das coisas.